tu faz. Deve fazer como na novela. Écoutez-moi. Escute bem, amado. Tu veux vivre comme une nouvelle. Quer viver como na novela? David n'aura pas d'essence devant l'Éternel. Mas tua vida não terá sentido diante do Eterno. David n'a pas pu marcher avec les habits. Davi não conseguiu andar com as vestes. De Saoul. São Yom tozona la nouvelle. o que são as novelas. Comme qu'on nouvelle aussi, la vie n'a pas signé. No dia que a novela acabar, tua vida também vai acabar. Nouvelle tigno liga oleki. A novela tu vai mandar, vai conquistar, vais conquistar. Mera masaka omeli. Vai beber, vais beber. Tomokela mapara, utomokeli Fica mapara. chateado com os pais, vais ficar. Figa ou figi. Ofende, vais ofender. Ce qu'on a fait le dernier épisode, il y a non, il y a nouvelle. E dizem na TV que é o último episódio da novela. La souka la journée nouvelle ici. No final do dia a novela vai terminar. La émission de Negri Kofi, on est soukaki, Negri Baminichi, Pesukaki, Otikali Alé. Não dizem como a saia curta, as ofensas pararam. Vais ficar assim. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Bien écoutez-moi. Quem mais escuta? Ne vis pas comme les autres, Não viva como os outros, mais vis ta vie mas viva a tua de vida. la manière que Dieu le veut. Da maneira que Deus quer. Les lots, ata bato bamoni yo te. Depois por mais que as pessoas são. Mais soki nzambe azomona yo, Se Deus te vê, ovivre vie na yo, viveres a tua vida ndenge nzambe alingeli yo, como Deus quer. makambo malamu ekoma na vie na yo. Boas coisas vão acontecer na tua vida. Okokobana na eloko te. Depois começar a nada. Avec le temps, O tempo, Dieu va t'élever Deus vai levar. et Dieu va te donner un nom. Deus vai te dar um nome. Ne cherche pas à commencer ta vie Procure começar a tua vida comme les gens que toi tu vois. como as pessoas que vês. Moi aussi je dois vivre comme eux. E também deve viver como eles. Est-ce que toi tu connais là où ils ont commencé? Será que tu conheces ou sabes o lugar? Est-ce que tu connais comment est-ce qu'ils vont terminer? Será que conheces a forma que vão terminar? Tu ne connais pas. Não conheces. Alors ne le suivez pas. Não siga. Ta vie est un chemin. Tua vida tem um caminho. Comme le prédicateur a dit. O cara disse. Dieu a dit Deus disse. dans Jérémie 29, 11. Jeremias 29, 11. Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Conheço os planos que tenho sobre vós. Loba vie na ngeza ya yote. Diz a minha vida não é tua. Beta to loba vie na ngeza ya yote. Diz a minha vida não é tua. Tala minga za pembeno loba na vie na ngeza ya yote. Quando a pessoa está do teu lado diz a ela, minha vida não é tua. Loba na soko lekinga na mayele ngana lekio na kusoba. Diz a você é mais inteligente que eu sou mais burro do que você. Loba na soko lekinga na pembe ngana lekio na muito. Diz a você é mais claro do que eu sou mais escuro do que tu. Loba na soko lekinga na munene ngana lekio na mukie. Diz a você é mais gordo do que eu sou mais magro do que tu. Loba na soko lekinga na mbula na kimukolo ngana lekio na bojenese. Diz a você é mais velho em relação a mim, eu sou mais jovem do que tu. Alléluia. Alléluia. Amém. Bien écoutez-moi. Bem mais escuro. Tu n'as pas besoin de prendre les armes des autres. Tu não precisas tomar as armas dos outros. Tu n'en as pas besoin. Não precisas. David est allé dans le torrent Davi foi ao rei pour chercher ses propres armes. para as suas próprias armas. Les armes que Dieu connaissait dans la vie de David. As armas que Deus conhecia na vida de Davi. Soit que David a soit qui est père de Saoul. Se Davi tomasse já a espada de Saul, Nzambe aliye kopesa ye victoire te. Deus não daria a vitória. Mais quand il est allé prendre le pied, Quando foi tomar algumas pedras, Dieu a dit, Deus disse: ça c'est le berger que moi je connais. esse é o pastor que eu conheço. Ye yolenga na yebi. É ele que eu conheço. Yokanga na zoyebisa yo. Escuta, vou dizer: Soko bali mwasi. quando casas com mulher, Alula akanda kwa bavoisin. ela gosta muito da casa dos vizinhos. Kanga biloko ndenge otike pa voisin. Pega as coisas dele, vai nesta casa do vizinho. Amém. C'est faux. Est-ce que quelqu'un m'a compris? Será que alguém me entende? Si tu te maries avec une femme Casas com uma mulher tous les jours, todos os dias. toi tu ne vois pas ce que les voisins mangeaient, ce qu'ils ont Eles fait. comer, o que eles fizeram. Mais toi tu vis dans ma maison ou dans la maison du voisin. Fiz a minha casa na casa do vizinho. Prends-la. Peguei. Arruma as coisas dele. Leva na casa do Ainda de vizinho. sacanagem. Fala, vizinho, Vou fazer. a minha mulher gosta muito de ti. Vou fazer, você não é Gosta do que você come. a sempre lá me olhar. Que ela fica aqui. Fica lá. Fica aí quando ela está com a voisin. Deixa na casa dos vizinhos. Il y a des choses dans la vie. Há coisas na vida. Contente-toi de ce que
que Dieu t'a donné. Cuidado com aquilo que Deus te deu. Des armes que Dieu t'a donné. As armas que Deus te deu. Bato nyonso bavanda nanga bayebi. As pessoas que vivem comigo sabem. Mpona nga mwasi kitoko na basi nyonso eza nani? Para mim, a mulher mais bela de todas as mulheres é qual? Ke naloba ngo nyonso na ndako. Eu digo sempre. Oyo aleki basi nyonso na kitoko. Que é mais bonita do que todas. Aleluia. Amém. A mulher mais bonita que eu conheço Moacir, olha aqui na Kitoko com a ele. é a minha mãe. C'est ma mère. Olha, só que vai multiplicar com a moça. Se multiplica as mulheres. Ela multiplica. Podia multiplicar. Você não vai moça nem ter. Podia casar com uma mulher como mulher. Sabe que mamãe na casa botosa? Minha mãe é respeitosa. Asa química. É extrema. Imaginez, tira a agenda. Imagina a minha idade. Lelo nem nós se decidir. Você que está a decidir. Na bicho vai ter noção pelo pantalão. Não, mamãe não tem pantalão. Você é que comprou uma calça, nunca vi por calça. Que comprei? Nem calção. Banda comigo bomba para na bicho. Ti papa kufa continuar comigo bomba. Tá o moço que tô. Desde que começou a guardar-se para o meu pai, até que meu pai não está sempre a guardar-se, mulher bonita. Asa très douce. É doce. Alors on va leve. Fala de uma forma calma. Só que às vezes expliquei o licabonê, mas eu preciso mais chocolate. Quando explica algo que você dá chocolate. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Não, mas dá uma cara. É só muito pouco cara muito não sei que eu usar um pouquinho. Começa a olhar para ela, se vê que o teu rosto é praticamente semelhante a dela, também é bonito. Alléluia. Amém. Je ne connais pas une femme très jolie que ma mère. Não conheço nenhuma mulher mais bonita do que a minha mãe. Je ne connais pas une très bonne femme que ma mère. Não conheço uma mulher bonita senão a minha mãe. Ma mère me disait, Minha mãe me dizia, mon fils, meu filho, si tu veux te marier, tens de casar. un jour, Dis. elle m'a donné 10 principes de femme. Dia me deu 10 princípios das mulheres. Si tu aimes une femme, Se amas uma mulher, parce que je le demandais, porque eu perguntei a ele, je n'ai jamais vu mon père discuter avec ma mère. eu nunca vi meu pai discutir com a minha mãe. Je crois qu'il discutait, Eu queria mais moi je n'ai jamais vu ça. mas eu nunca Un jour je lui ai demandé, mais je ne vous ai jamais vu discuter. nunca Qu'est-ce qu'il y a? discutir. O que é que existe? Parce que j'ai commencé la vie. Eu comecei a ver. J'ai commencé à aimer les petits chéris. Comecei a amar algumas Et jovens. déjà, ça me donnait des dors de cabesse. Já me pousava algumas dores de cabeça. J'ai venu le demander. Eu vinha perguntar. Elle m'a dit, Ele me disse, une bonne femme, uma boa mulher. c'est la femme É uma mulher. qui, quand toi tu me fais du E mal, quando faz o mal, c'est elle qui vient te demander pardon. ela que vai pedir perdão. C'est ça une bonne femme. Esta é uma boa mulher. Ce qu'on va au film à la Bible, bon, il regrettait déjà. As pessoas estão a ofender os maridos, começam a lamentar. Donc, ça déjà passé à ma belle. São mulheres péssimas. Mais ce qui moi, c'est ça, ça dit moi, c'est ma belle. E se tu fizeres mal à mulher, Il y a des moutons, vous savez pas. ela é que deverá pedir perdão. Moi, c'est ma langue. Boa mulher é aquele. Moi, c'est ma langue. Boa mulher. À vous, ça n'a jamais scandale dans l'histoire à Matou. Nunca vai criar escândalo nos olhos das pessoas. Quel que soit le problème, O que é que seja o problema? elle va protéger ta vie. Ela vai proteger a tua vida. Elle va protéger ta Vai réputation. proteger a tua reputação. Moi, c'est ma langue. Boa mulher. À Kolinga yo, Vai te et à amar. Kolinga libota na yo. Vai amar a Ce tua que moi, família. c'est à Bandi Kabola, on a pas. Ela começa a pagar Nane mabota na com a yo. tua família. C'est que moi, c'est ma langue. Você é boa mulher. Kolanda nga bote na bopeso nyonso te. Não sei, não vou dar tudo. Ando que tu na mama oyebisa opete. Mesmo que fores perguntar à mãe, não falar. Déjà 3, Já são 3. Chega. eza bien pour la tournée. É bom para o Tony. Amém. Tam ayi mokoma. Quando chegar o tempo, Luka moi c'est ma langue. tu põe boa mulher. Amém. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Bien aimé. Bem amado. Je peux voir toutes les mamans du monde. Eu posso ver todas as mães do mundo. Je ne prendrai jamais une maman pour être ma mère propre. Não peguei outra mãe para ser minha mãe para amar. Parce que j'ai ma mère à moi. Eu tenho minha mãe em mim. Alléluia. Amém. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Écoutez, Escute. utilise ce que
Dieu t'a donné. Utiliza o que Deus te deu. Beaucoup de gens échouent parce qu'ils prennent les armes des autres. Eles tomam as armas dos outros. Au moment où Moninga l'a dit, Caso alguém vestiu elle a pas mouqué. uma roupa pequena, Avec qui n'a pas là. passa na rua, On dit, ah ouais, peut-être ça miss. miss. Mais yo suis là bas on l'a dit. Pega aquela roupa e veste. Quand on l'a dit là-haut, Quando passa, mais on l'a dit, c'est on a dit que ça dans zone de la même as quête. pessoas dizem, não sabia que não tem corpo para usar roupa pequena. Pourquoi? Porque Au Solanda, estás a seguir, il y a des sables qui n'en a você eu. teu irmão, Kolanda ngaite. não me siga. Tala loba kolanda ko copie vie na ngaite. Olha para Deus e diz a ela, não, a tua vida não é igual à minha, não siga. Yo ça na zela na yo. Tu tens o teu caminho. Il y a des choses que Dieu te sauvera Coisas que Deus te vai salvar. quand il viendra le danger. Quando virar perigo, Mais les autres Dieu ne les sauvera mas pas. Deus não vai intervir. Le chemin qu'Israël a passé dans les eaux, O caminho que Israel passou no deserto, nas águas, perdão, dans la mer Rouge, o mar vermelho. quand les Égyptiens sont entrés, Quando os egípcios seguiram, la mer s'est fermée. o mar fechou-se. C'est que Nzela voilà. Aquele caminho Et c'est là qui pour les Égyptiens, não era para os egípcios, c'est là qui pour les era para os Israélites. israelitas. Ne suivez pas la vie des autres. Não siga a vida dos outros. Cherche le chemin avec Dieu. Porque as coisas no caminho com Deus. Je veux te dire une chose. Por exemplo, uma coisa. Dans ta vie, ne te décourage pas. A tua vida não se desencoraje. Les habits de Saoul As vestes de n'ont Saul pas servi David, não serviram na mais vida. elle est allée dans les eaux Mas ele foi pour chercher la pierre. com a pedra. Oyo Koboma Goliath. Para mandar Golias. Il y a un adversaire. O adversário. Il y aura des combats dans ta vie. Ele combate a Il y aura des difficultés devant toi. dificuldades. Il y aura des problèmes devant toi. Problemas diante de ti. Mais les armes qui t'aideront As armas que vão te ne ajudar seront pas les armes de Saoul. não serão as armas de Saúl. Ce seront les armes que Dieu a prédestinées dans ta vie. Serão as armas que Deus destinou para a tua vida. Écoutez-moi, Escuta, je l'ai dit toujours. eu digo sempre. Quand j'étais en Espagne, Quando estive em Espanha, c'était la première fois que j'étais allé en Espagne. a primeira vez que eu estive em Espanha, Ça fait, je ne sais pas, 7 ans, je ne sais pas. há 7 anos estive Un jour, la nuit, dia de noite, je passais par... c'était à Grandville. em Gravia. J'ai chanté à Légal. Eu cantava em Lingala. J'ai vu des Congolais Vi alguns congoleses qui sont venus vers moi. que chegaram até mim. Mas, Nausao, Brava, estás aqui. où tu vas? Vês de onde? Habitez là où tu es, Angola, dans Angola. Vem de Angola. Sou angolano. Ah, master. Programme est en dégueulé. Olha o programa. Habitez, nazo si ça va prier, nazo zo. Para terminar as eleições vou voltar. Ah, t'es. Não, ué. Ozo d'Afrique. Voltar para a África. Mais aux Aliboma, És louco. Kuneza noir blanc. Lá é preto e branco. Monde est en couleur et en rôle. O mundo ao invés. L'Afrique, c'est noir et blanc. A África é preto e branco. L'Europe, c'est les couleurs. A Europa é colorida. Vie en couleur, c'est en Europe. A vida colorida está na Europa. Ce que tu vois ici, Tu vês aqui, vês tu cá. ne le verras jamais en Afrique. Em África. Demain, Amanhã, nous allons t'aider vamos te ajudar. pour que tu sois réfugié. Para tornar-te Au refugiado. Ouagadougou, Nayo. Em milhares. Au Ticala, en Espagne. Lugares na Espanha. Nana ebisi bango. Eles disse. Naya qui prier. Fiz a oração. So na sisi prier. Quando terminar, Il faut nous asseoir. vou voltar. Oh, yus ko la kisani. Vamos ficar aqui. Yo mzona setete ko leka ba setete nyoso Eu kwa. sou santo do que todos. Okufa pauvre. Vai morrer pobre. Tala awa gouvernement yebi yo. O governo te conhece. Na Afrika to kufi gouvernement kuta yebi yo te. Depois de morrer, o governo não te conhece. Nana ebisi. Ele disse. So moto akufa le ba so moto te. Quando a pessoa morre, já não conhece ninguém. Amém. Alléluia. Amém. Bayina ngai. Bíblia. Balobela nga mabe. Falaram mal de Po na bisaki bango so na sisi retraite na zozo. Porque eles disseram que quando terminava a retiro, voltava. Bien aimé, écoutez-moi. É mais escuro. Je ne crois pas Não creio. qu'ils ont la vie que moi j'ai. Eles têm a vida que eu tenho. Vous savez pourquoi? Sabem porquê? Parce que ce n'est pas l'argent, Não é dinheiro. ce n'est pas l'or, Não é? mais c'est la bénédiction de Mas é Dieu. a bênção da terra. J'ai accepté Eu aceitei. avoir la bénédiction de Ter a Dieu. bênção da terra. Si Dieu me dit, Deus me disse. va vivre là-bas, Vai viver lá. j'irai. Mais si Dieu ne me dit pas, Não disse. je n'irai pas. Ça peut être bon. Você é bom. Je vais aller, je vais visiter et je vais rentrer. Vou lá visitar e voltarei. Alléluia. Amém. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, Bem amado. il y a des situations qui arriveront. As situações que acontecerão. Goliath se lèvera dans
dans ta vie. Deus vai levantar-se na tua vida. Comment est-ce que tu le vaincras? Como é que vais vencer? Ce sera Será par les armes que Dieu t'a com données. as armas que Deus te deu. Okolonga Goliath na bibundeli ya mutu Não mosusu. vencerás Golias com as armas de outras pessoas. Yango nazoloba na Por isso yo. é que digo, Kolanda bibundeli na ngai te. não siga as minhas armaduras. Oyebi mutu mosusu Outras pessoas. atie savon Coloca essa mão aye pembe. e a peixe fica clara. Okomona aye pembe. Fica claro. Isi fioso badebeka kopakoli Como Deus me calcou, usa, mulato. fica especulado. Eza na bango bazokoma pembe. Tem aqueles que ficam Eza na claros. misusu Tem outros bazoleka pembe. que estão a passar. Olia koma pembe Vem ficar claro. aziki. Ele queima. Akomi susu mundu koleka mundu oyo azalelaki avant. Fica mais preto que já era. Oyebi pourquoi? Sabes porquê? Parce que ozolanda bavie ya bato. Estão a seguir a vida dos outros. Tika kolanda vie ya moto. Deixa seguir a vida dos outros. Tika kokopie bavie ya bato. Deixa copiar a vida dos outros. Vivre ta vie selon Dieu. Viva a tua vida segundo Deus. Selon les armes que Dieu t'a As données. armas que Deus te deu. Oyebi mutu neti ngai. Pessoa como eu. Ata na pakoli na ye pembe. Mesmo que eu usar Moyebo fika fica eza claro. te mpo mama na kazaka pembe. Não tem como ofender com a minha mãe daria. Alléluia. Mais yo soki oye pembe fona mona kosiste. Mas se tu ficares claro, esse espelho. Alléluia. Amém. Eza lokola makambo tomonaki na Facebook. É como vimos no Facebook. Papa angolais, Pai angolano, mama angolais, mãe angolano, baboti mwana, veio filho mwana bimi chinois. chinês. Et moi, ça doit considérer qu'on continue pour le bac. Les autres, moi, on est à Tawa. O médico continua a dizer que é filho daquele homem. Est-ce que la famille là-bas, on va aller dans le chinois? Da família deste não chinês. Sauf qu'on l'a délié malade. Seguis bem. Qu'on copie ma vie à bateau. Copiar a vida das pessoas. À qui on souka bon. Preparar ali. Bunda la vie bundeli na yo. Luto com as suas armaduras. Oyo nzamba pesa yo. Que Deus te deu. Yango nde mutu kosuka E yo. que vai ajudar. Olanda vie après c'était. Não siga Olanda vie à bateau te. Não siga a vida dos outros. Parce que Por lobby. amanhã On compte dans le désespoir. vou ficar no desespero. Sauf qu'on olanda ma vie à bateau. Segue a vida dos outros. Un jour, Dia. tu vas désespérer. Vai desesperar. Un jour, Dia. tu vas toucher au fétiche. Vai ficar no fim. Un jour, tu feras des choses As coisas qui vont détruire ta vie. vão chegar a tua vida. Et coïdé. Não te vai ajudar. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Alléluia. Prends tes pieds dans le torrent. Põe as suas palhas no rebanho. Mabanga na yo za nini. Quais são as tuas pedras? Kendo luka mabanga na yo na torrent. Vão pôr as tuas pedras no rebanho. Luka mabanga ya yo. Porque as pedras são tuas. Oyo kotombo la vie na yo. Vai ficar a tua vida. Ta vie est utile à quelque chose. A tua vida é útil a qualquer coisa. Même si tu es échoué, Basta que tu fracassaste. sachez-le. Saiba. Dieu te laissera toujours un chemin pour réussir. Deus vai deixar que só porque me Ce pertence. n'est pas tout le monde qui va réussir à l'école. Não são todos que vão ter êxito na escola. Bamsu va réussir na wenze. Mas vão ter êxito na praça. Ntango ake koteka For vender, nde makambo na as coisas efungwami. vão saber. Bamsu va réussir na mécanique. Os trabalhos na Bamsu mecânica. va réussir na électricité. Bamsu va réussir na chimie. Vão chegar em química. Toko réussir biso nyonso esika moko te. Vão estar êxito na mesma coisa. Alléluia. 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 Toko réussir esika moko te. Temos êxito. Eza na domaine moko nzamba kopesa o O victoire. domínio de Deus te dá a vitória. Yo nde faut travailler. Tu deves trabalhar. Yo nde faut lukoyeba vi na yo. Tu deve saber conhecer a tua vida. Yebisa moninga na yo. Diz ao teu irmão. Domaine nini nzamba kopesa o victoire. Qual é o domínio de Deus te dá a vitória? Dis-lui, Diz a ele. quel est le domaine que Dieu te donnera la Qual é o victoire? domínio de Deus te dá a vitória? Soki azotala o te aza suspect. Não estou olhando para ti, é suspeito. Regarde-lui. Olha para ele. Ningisa ye. Mova. Domaine nini nzamba kopesa o victoire? O domínio de Deus te dá a vitória. Alléluia. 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 Tu ne sais pas. Tu não sabes. Dieu réserve pour toi Deus reserva para ti une pierre qui va vaincre Goliath. uma pedra que vai fazer vencer Golias. Nayoki yo te. Não
Eu te ouvi. Dans le bien Digo. Dieu réserve pour toi Je sais que eu ti. une pierre qui va vaincre Goliath. Eza na libanga moko okosalela. Eu não pele que posso utilizar. Goliath ya vina yako kweya. Tua vida vai cair. Il y a une pierre que tu vas utiliser. Eu pele que posso utilizar. Et Goliath de ta vie va tomber. Tua vida vai cair. L'obstacle de ta vie va tomber. Tua vida vai cair. Alléluia. Amen. Alléluia. Amém. Alléluia. Alléluia. Ozotambola bakosi balobi soki mwasi aza kanda nde mwasi ya malamu yo wana. Estava lá com um homem que se uma mulher forte. Non, kanda. Sempre chateada, é boa mulher. Il faut kanda kaka elongi. Está sempre nervosa. Fozala aka kanda. Sempre nervosa. Bayebi soki mwasi ya malamu yo wana. Dizem que é uma mulher que Yo mpo banda kokanda bilongi na yo. mas está sempre a ficar nervosa. O rosto é caro. Ozo remarke te kozokoma neti mobali. Mas quando está a ficar como um homem. Ozo remarke te. Não notas? Bando banda kokanga elongi okoma elongi neti soda. Mas começaste agora a tornar-se como um soldado. Tala na omninga no banda ose. Olha para a tua irmã começa a dizer. Eza nesengo. Dizeste a ler. Tala eseka zala nesengo. Olha para ele e ria. Tem alegria. Kokanga elongi yo bateke mwasi ya malamu yo wana. A cara não quer dizer que a mulher quer. Okoma kotambola na balabala neti kutu babingani na lopango. Estás a olhar na rua uma pessoa que expulsaram para quitar. Tala moninga na yo. Olha para o teu irmão. Sekana no César. Ria, César. Seka yebisa ye il faut zala esengo la vie. Ele deve ser alegria na vida. Tala ye seka. Olha para ele e ria. Soko moni mutu azoseka te aza suspect. Se vê alguém que não está a orar, que não está a orar, Alobi soki mutu azoseka te aza a suspect. pessoa não está a rir, é suspeito. Tala elongi na ye. Olha para o rosto dele. Tala ye na elongi bingisa ye. Mas Loba zala nesengo. tem alegria. Loba na zala nesengo. Zala nesengo. Tem alegria. Okoma elongi okango ndi osalaka na cimetière olia chaque jour elaka kaka bibeli. É sempre com o rosto trancado, como se trabalhasse no cemitério, nós ia levar corpos mortos. Osalaka na morgue to na cimetière. Olha a morte dá para o cemitério. Nga nde nazalaka boye esengo na